Alô? Bom dia. Isso, é ele mesmo. Não, eu não tive tempo ainda de ir na reunião porque minha filha está muito traumatizada ainda com o que aconteceu. Aliás, uma escola do padrão do nível da de vocês não devia nunca permitir que uma coisa dessas acontecesse. Tá, vocês façam o que vocês quiserem. Mas avisa aí que o Paulo Scheldt também vai tomar suas providências. Amor? Cadê você? Você me deixa louco, pois é linda e me fascina. És mulher, minha menina, que encanta o meu viver. Eu não sei o que faria se porventura, um dia, eu viesse a te perder. O seu cheiro me enlouquece, a sua ausência me entristece. Morreria de tanto sofrer. Dos braços que me abraçam, sem eu nem saber porquê, me consolam quando eu lembro que ainda tenho você. Eles estão me perseguindo, eu não sei mais o que eles querem que eu faça. Eu já plantei 5 árvores e eles continuam me perseguindo. O que eles querem? Eu plantei 5 árvores e eles continuam me perseguindo. O que esse povo tá me olhando? Thank you.
Paulo, pare já com isso. Cansei de te falar que esses bonecos transmitem doenças. Vai já lavar suas mãos pra poder lavar a louça. A pia tá toda suja. Ei, menino, você só pode estar louco ou surdo. Vai já pra essa pia. Polícia prendeu um dos maiores traficantes aqui de Brasília, na operação apelidada de Olho por Olho. Alonga o pescoço para um lado, para o outro. Isso aí, agora vamos começar. Publicou um, publicou dois, publicou três, não deu certo. Vamos publicar o quarto, Paulo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. E um, dois, três, quatro. Virou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vamos lá, Paulo, aquela que você gosta agora, hein? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Desceu. E agora vamos para a crítica cultural da semana. O escritor Paulo Scheldt não se saiu bem na terceira edição do seu livro. A série intitulada O Caminho Sem Fim não atingiu mais de 2 mil exemplares vendidos. Em nota, a crítica publicou como a maior loucura já apresentada à editora não, isso e é publicada. Mentira. Isso é mentira! Informações de fontes seguras não disseram que o escritor está passando por uma fase de insanidade mental. Não! Pois é, Paulo. Você perdeu. A poesia está morta dentro de você. Não é verdade! Morta! Morta! Não! Você é louco, alucinado. Maluco! Deprimente! Seu doido, doente, a sua mulher e a sua filha te abandonaram. Para com isso! Você é deprimente. Muito doido. Para com isso! Você precisa de ajuda. E eu tô aqui pra isso. Vem. Pensei que nunca mais ia aparecer. Filho, eu vim aqui pra te ajudar. Você precisa procurar um hospital. Vamos, eu te acompanho. Vai tomar um banho, tirar essa roupa, fazer a barba. Eu te espero. Eu fico aqui te esperando. Vai, vai. Minha mãe vem me ajudar. Que bom, agora vai ficar tudo bem. Mas...
chegou. Agora vai ficar tudo bem. Eu não consigo. A minha mãe vai me ajudar. Pronto. Mãe? Ô mãe? Sozinho agora, sem ninguém para conversar, abraçar, sorrir. Nem minhas folhas em branco aceitam mais as minhas histórias. Até os meus lápis afiaram suas pontas contra mim. Que histórias eu vou escrever agora? O que eu vou publicar? A vida não é como nos livros. É pura solidão que transplanta corações de carne para corações de pedra. Estou sozinho, no meio da multidão de vozes dentro da minha cabeça. Estou rodeado de pessoas que me perseguem, que só eu vejo. Enquanto as outras, que deveriam me amar, só me julgam de louco. E mesmo assim me sinto abandonado. Cadê a esperança agora? A solidão é uma arma que vai acabar me matando, mesmo sem ter ninguém para disparar. Talvez sentir solidão não seja estar só, mas vazio. Todo esse tempo preenchi minha solidão com livros, sonhos e poesias. E no fim, tudo o que me restou foram apenas palavras.
Paulo, nós precisamos conversar. Oi, amor. Quer conversar? Paulo, eu tô indo embora. Não dá mais pra ficar aqui. Você precisa de ajuda. E a sua filha já tá percebendo as suas loucuras. Filha? Você tem uma filha. Ter me deixado pra ficar com ela já não foi o suficiente? Paulo. Paulo, eu tô falando com você. Dá pra prestar atenção? Sou eu que tô falando com você. Olha pra mim! Paulo, você tá bem? Fala. Fala pra ela que você tá bem. Bom, eu tô indo embora pra casa da minha mãe. Minhas malas já estão no carro. Minha filha não suporta mais isso. E nem eu. Ela vai te deixar. E eu já sabia disso, seu idiota. Você continua sendo o mesmo babaca de sempre. Para! Vai ficar sozinho pro resto da vida. Para! Seu fracassado. Fracassado! Cala essa maldita fracassado! Boca! Sai daqui! E eu também vou. Só que eu vou estar sempre aqui, ó. A vida é como um presente que Deus nos deu. Ele a coloca todos os dias aos pés da nossa cama, a cada manhã quando suas misericórdias se renovam. Um presente com um bilhete escrito: viva o melhor possível. Eu não sei se vivi o melhor, eu não sei quem sou. Como poderei saber se vivi o melhor? Talvez sim, mas não todos os dias. Com o tempo percebi que as pessoas abandonam quem elas não são capazes de ajudar. Apenas os fortes ajudam o próximo. E precisar de ajuda é sinal de força em reconhecer que somos frágeis. Mas hoje me sinto mais forte. A esperança me trouxe vida em esperar. Esperar que um dia tudo volte como era antes. Esperar em um dia poder sair desse lugar. Esperar em poder reencontrar minha filha e minha mulher novamente. A vida é linda, mesmo com vozes e imaginações exageradas dentro de mim. Chega um momento em que o mundo cobra de você uma posição. E eu me posicionei. Sou louco, esquizofrênico. Nem por isso deixei de ser humano. Ainda possuo sentimentos. Vontades, ainda sou capaz de amar, do meu jeito.